E o próximo candidato é Daniel David Manzur. To see them need a summer's disregard, a broken bottle tied in a one man's soul. They follow each other on the wind, you know, 'cause they got. Eu quero chamar ele, que também participou do Dom ano passado, Kai Silva. Olá, Daniel. Olá, pessoal. Eu queria falar que eu gostei muito, muito, muito da coreografia. Foi bem trabalhada. Gostei do figurino, gostei do contexto. Eu acho que você é um bailarino ótimo, bem promissor. Mas sempre que temos que dar uma dica para melhorar aqui para frente. E a dica que eu lhe dou é a questão da limpeza e técnica. Suas piruetas, tente limpar grandes pernas, pequenas pernas, grandes poses. Tente limpar ela, trabalhar mais a questão da coreografia, a próxima que vier. Você tem uma cabeça ótima para criar, você consegue trabalhar muito bem isso. E até a próxima. Parabéns, Daniel. Boa sorte. A Mirna também quer falar com você. Olá, Daniel. Eu gostaria muito de dar algumas palavras a você. Dizer que até o momento você foi o trabalho que me emocionou. Eu acho importante fazer esse comentário porque a gente vê que falta muito essa questão da emoção, do sentimento. E você fez um processo criativo que eu também sinto falta na linguagem das danças urbanas. Uma preocupação muito em exibir a técnica e falta um roteiro. A gente viu que você fez um processo criativo e você conseguiu trazer emoção e sentimento. Poxa, você é muito promissor. Você me emocionou muito. Eu queria muito lhe dizer isso. Parabéns. Parabéns, Daniel. Mais uma vez, boa sorte.